Se você está procurando um ventilador potente que tem motor turbo, então você encontrou. Esse ventilador tem 3 velocidades, ele é silencioso e muito forte. Você pode ajustar o tamanho, fácil de montar ele, é fácil de limpar, ele é potente e é muito resistente. Usa 2 anos e amo muito. Clica no card de adquirir. Se você está procurando um ventilador potente que tem motor turbo, então você Esse encontrou. ventilador tem 3 velocidades, ele é silencioso e muito forte. Você pode ajustar o tamanho, fácil de montar ele, é fácil de limpar, ele é potente e é muito resistente. Usa 2 anos e amo muito. Clica no card de adquirir. Se você está procurando um ventilador potente que tem motor turbo, então você Esse encontrou. ventilador tem 3 velocidades, ele é silencioso e muito forte. Você pode ajustar o tamanho, fácil de montar ele, é fácil de limpar, ele é Garanta potente já e é o muito seu no resistente. Mercado Usa 2 Livre. anos e amo muito. Link Clica no na card de descrição. adquirir. Se você Não está perca procurando essa um ventilador oportunidade. potente que tem motor turbo, então